Noite de Mindelo é, sabe, silenciosa. Noite de Mindelo é branca e luminosa. Noite de amor. Uau, noite dourada. Olha a vista do nosso apartamento de Pandora. Que ilha bonita, São Vicente. Gente, maio de 2022. Bahia, Porto Grande. Aqui em Cabo Verde, noites são mais frescas. Esse friozinho provoca lembranças boas. Vontade de tomar chazinho, abraçar alguém que você ama, ficar na janela pensando, sonhando. Eu queria aguentar esse mar, eu queria aguentar esse céu, eu queria aguentar tudo o que Deus pra mim deu. Eu queria não sentir esse amor que como rosa no meu coração floriu, mas o espinho dela que surgiu machucou minha alma. Não é meu, não é meu. Rapaz perfeito das ruas de Mindelo, não é meu, não é meu. Não é do meu conto das fadas. Rapaz perfeito das ruas do Mindelo. Não é meu, mas a minha alegria é aqui. É revista, é país. Mas olha que país bonito. Eu escrevi música Rapaz de São Vicente, essa canção, pro rapaz que quebrou meu coração. Que país bonito, que país lindo. Ai, ai, que país bonito desse lado, assim, já ficando escurecendo. Olha, vai focar, assim, foco. Olha que imagem. Aqui em Alto Doca. Há mais barulho de construção e dessa fábrica de recuperação dos navios. Há muito barulho. Mas vista vale a pena viver. E ó.